mergulhe numa promoção super divertida. Promoção Cartões CTBC Galera Mickey. A turma mais legal da TV foi parar nos Cartões CTBC. A cada mês, cartões com personagens diferentes e super brindes. Todo mundo veio para brincar com você. E esse mês, Bob Esponja e toda a sua turma. Em cada embalagem tem um cartão telefônico, uma figurinha e um jogo Memória Nick. Isso sim é uma ideia genial. Vem correndo aproveitar. Promoção Cartões CTBC Galera Nick. O 012 ficou mais animado ainda.